Todo tibiano raiz já jogou Tibia 7.4? Não, aí você tá me tirando, né, meu parça? Eu nasci em 2008, tenho 14 anos e nunca joguei isso aí, nem sei o que é. E agora? Agora? E agora você vai vir comigo que eu te apresento o Mag Retro 7.4! O OT mais jogado do momento! Relembre as lendas que fizeram história na Tibia. Todas as mecânicas, quests e mapa idênticos ao da época. Itens lendários. Drop um item de boss do Like Retro e venda por grandes quantias em dinheiro. Crie sua conta agora, likeretro.com.br e vencer o Tibiano Raiz. Uma salada. Tá louco, cara? Você tá louco, cara? Hoje eu quero comer uma Caesar salad com um suco detox. É isso que eu vou pedir pra mim. Mata ele, mata ele, mata, mata, mata! Boa! Muito bom. Obrigado por me proteger. Obrigado por me proteger. Jardes! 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 Me ajuda! Me ajuda! Cadê ele? Caralho, tem o somzinho dele morrendo. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Baiacu abre sexta, 6 horas. Vamos dominar? Já está tudo dominado. Você vai ver, eu vou chegar igual o Time Mania. Vou chegar plantando pé naquela porra. E que elas vai farmar e te dar TC, cara? Mano, tô pistola, mano. Vamos ver como é que funciona essa... Vamos ver, vou te pegar um boneco aqui. Vamos ver como é que funciona essa porra, mano. Cara, ele tem que ser lá o Porco Berserk, mano. Puta que eu te vejo, se aproveitar e ver se... Deixa eu matar um. Matar um, deixa eu ver como é que funciona essa porra. Deixa eu ver se eu vou conseguir fazer, mano. Calma aí. Vou botar minha mana. Quantos segundos tem que segurar esse boneco aqui? Eu não faço ideia, mano. Ó. Calma aí, apertei o botão errado, vai. Ó. Tu viu que a tela do Tibia travou. Eu só não sei quantos segundos que é essa porra, mano. Tem que segurar? Vamos ver, mano. Vou aprender a fazer essa porra, mano. Alguma hora eu vou aprender a fazer essa porra, mano. Tem alguém me ensina o que esse cara faz, viado. O que é? Aí o tio aí é o bicho! O bicho! Ah, como não? Como não? Menos de um. Como não existe? Olha lá, bandido! Olha lá, seus filha da puta! Aprendi, menor! Como não existe essa porra, bandido!
Aqui, ó, que não existe, existe. Aprendi, vagabundo. Não existe, existe, é minha chibata. Chibata que não existe, seus filhos da puta. Aprendi, vou tentar de novo, mano. Calma aí, tem que segurar 10 segundos, vou aprender de novo. Eu vou aprender, mano, ainda vou pegar o jeito, mano. Como não existe, mano, como não existe, mano. Mano, sei lá como é que faz essa porra, tô aprendendo, mano. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah lá, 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 o bicho sai, ah, bugou. Ah lá, mano, vai tomar no cu que os caras não fazem isso com exit não, pô. Ah lá, ah lá, pô. Ah lá, lá. Tá bom que não tem exit, os caras não fazem exit não, pô. Os bichos viram em mim à toa. Os caras fazem isso em mim à toa, pô. Simplesmente os bichos viram tudo em mim de sacanagem, mano. Faz não, pô. Os caras jogam sujo, pô. Os caras descobriram até essa porra, mano. Deu, cedeu, pô. Os caras jogam muito sujo, velho. Muito sujo, mano. Por isso que toda vez que os caras tá trapado, os caras se trapa comigo e exita os bichos que tá na esquerda e me ataca. Não, eu não vou fazer essas paradas não, Luquito. Eu acho antijogo, mano. Isso é antijogo, mano. Isso é antijogo. Isso pra mim é antijogo, moleque. Qualquer parada que... Qualquer parada que é antijogo, eu não curto não, mano. Aqui que aparece. Cara, olha só. Tá vendo isso aqui? Tá vendo meu nome? Tá vendo meu nome? Tu vai apertar o Ctrl, ó. Aqui, ó, ó. Ó. Tu vai apertar o Ctrl e vai segurar o mouse no teu nick, tá ligado? Tu vai apertar o Ctrl e vai segurar o mouse no teu nick. Você vai segurar durante 10 segundos com o mouse apertado no teu nick. Depois que você fizer isso, você vai arrastar. Você arrasta. Quando você arrasta, buga. O cliente buga. Aí o boneco cai. Galera, tomem cuidado com essa porra, mano. Isso é antijogo. Isso dá ban. Isso a porra dá ban. Não, cara, isso é coisa de moleque fazer essas paradas, mano. Isso é coisa de moleque, mano. Não usa essa porra não, mano. Ah! Caralho, moleque! Já tem! A Cip... Eu tô gravando a minha tela, tá ligado? Eu tô gravando a minha tela. Será que a Cip consegue pegar essa porra? Eu tô gravando a minha tela. Bom que eu tô gravando a minha tela pra Cip ver que essa porra é bug. Eu tô gravando a minha tela. Boa, moleque. É bom que a Cip já sabe que como eu tô gravando a minha tela, ela já vai estar ciente, mano. A few moments later... Vocês viram? Meu boneco travou, velho. Meu boneco travou, maluco. Caralho, doido. Calma aí, deixa eu assistir ela aqui. Como é que eu tô assistindo ela agora? Shampoo de porco? Que isso, cara? Ah, meu! Que o cara fez isso. Cadê? Você não se vou almoçar. Foda, hein, Gutinho. Tô nem que engraçado, Gutineu. Droga, morri. Uhum. Você e o Natan tá parecido demais. Então, a gente fez um trato, né? Eu e o Natan. Que a gente ia ser um só, né? Aí ele agora tá parecendo um balão de 750 kg. E eu deixei o cabelo crescer. Sério, Rubini no Tibia? Sim. Preparem 3, 2, 1. Cara, os caras. Bora, bicho.
bom da vida, Bill. Você é louco, esse cara é muito rico, velho. Nossa, bora caçar sim. Agora. Ok. Ok. Uno. Dos. Ataca el uno al otro. Ahí está, señores. Lo matamos. Ahí está, señores. Lo logramos matar. Se pudo. Se pudo, se pudo, se pudo, loco. Matamos. Hostia puta, loco. ¡Qué guapo! Jamás pensé ver a uno muerto, ¿ah? Es solo con el día que yo comprar el char do comando y va a sossegar. ¡Morreu! ¡Ay! Por él, no, él cayó. Nem fodendo, velho. Jesus amado, velho. Ai, Deus é mais, tá? Deus é muito maior, cara. Ale kozak, ale kozak, pięknie. Prawce klipa. O, w końcu to się zadziała w tej gierce. Ja pierdolę, albo będzie koleś płakał zaraz. Então, pessoal, Tibia Blackjack está com um sorteio especial. Cobra Crossbow Tier 4. Quem não gostaria de ganhar, hein? Para participar, é muito simples. Você só tem que seguir 3 requisitos básicos para participar. O sorteio é totalmente gratuito. O link está na descrição. We'll be right back.